Fala, meus queridos, tudo bem? Ah, você achou que não teria, né? Só porque a gente fez uma análise das contratações das equipes da Série A do Brasileirão até o dia 24 de janeiro, você achou que ia ficar só por isso, né? Não, senhor, nós aqui do canal Quatro Linhas viemos para neste vídeo analisar todas as contratações que os clubes fizeram nessa janela. Lembrando que a janela fechou ontem, né, no dia 7. Então os clubes não podem mais pagar valores, né, contratar atletas. Então só podem trazer jogadores que estão sem contrato, né, nesse momento. Então a gente obviamente veio aqui para fazer essa análise. Naturalmente, como você já acompanhou a primeira parte, né, a parte 1, eu não vou comentar sobre as contratações uma por uma, do que fazer uma análise uma por uma das que foram até o dia 24, né? Nós vamos citá-las e analisar as que vieram posteriormente. Depois vamos fazer, obviamente, esse ranking aí das melhores contratações de cada das equipes da Série A, né? Vamos começar falando sobre o Criciúma, que o Criciúma já tinha contratado o Baltazar Bárcia, o Yerson Candelo, o Renato Kaiser, o Miguel Trauco, o Igor Melitão e o Wilker Ángel. E agora, né, após o dia 24 de janeiro, trouxe o goleiro Matheus Teixeira, que veio do Bahia, e o zagueiro Tobias Figueiredo, que estava no Fortaleza, né? Disputou a Série A do Brasileirão do ano passado no Fortaleza, o português, revelado pelo Sporting, teve passagem na Inglaterra, no Nottingham Forest. E tem esse imbróglio envolvendo o Yannick Bolasie, né? Atleta do Swansea. Há fontes que dizem que o Criciúma já fechou, outras que só encaminhou. Eu, sinceramente, não sei qual é a questão. Se o Criciúma já fechou a contratação dele, beleza, falta só anunciar. Evidentemente, ainda não teve esse anúncio, né? Então, tá aí o ponto de interrogação referente ao Yannick Bolasie, atacante, que teve forte passagem na Premier League uns anos atrás, enfim, jogou no Sporting de Portugal. Mas, cara, referente ao Criciúma, assim, a vinda do Baltazar Bárcia, do Miguel Trauco, do próprio Wilker Ángel, né? Do Tobias Figueiredo, são boas contratações, mas evidentemente, eu acho que não tem muito segredo, ainda tá abaixo, né? Por exemplo, não consigo garantir, o torcedor do Criciúma não consegue garantir que com esses jogadores contratados a equipe vai permanecer na elite do futebol brasileiro, que eu imagino que seja o objetivo do Criciúma nesse ano, né? Claro que a gente tá levando em consideração também o trabalho do Cláudio Tencati, que é bom, né? Que tem um tempo de trabalho, mas assim, a janela, eu acho que dava para melhorar, enfim, para trazer mais segurança ao torcedor do Criciúma, o que pelo menos não traz até o momento, tá? Sobre a do Cuiabá, que eu elogiei bastante até o dia 24, né? Só veio mais uma contratação, né? Já tinha contratado o Matheus Pacinato, o Railan, o Bruno Alves, o Gabriel, o Guilherme Madruga, o Lucas Fernandes, o Max, o André Luiz, o Eliel, o Luciano Jiménez, e após o dia 24 anunciou a vinda do lateral esquerdo Ramon, revelado nas categorias de base do Flamengo, né? Tava no Olympiacos da Grécia, teve passagem também no Espanhol, de Barcelona, lá no futebol espanhol. Referente ao Cuiabá, eu mantenho a mesma opinião. Dentro do contexto, eu acho muito bom, tá? O Cuiabá vai disputar a Sul-Americana. Pacinato, muito bom goleiro. Bruno Alves é bom zagueiro. Guilherme Madruga, muito bom volante para suprir a saída do Ranieri, que foi pro Corinthians. Lucas Fernandes é bom meia. O Max, o André Luiz, o Luciano Jiménez, agora o Ramon. São muito boas contratações, cara, dentro do que o Cuiabá poderia entregar, né? Dentro do que conseguiria investir. Eu acho muito bom o mercado do Cuiabá. Já tinha elogiado e elogio mais uma vez. Evidentemente, falta um treinador, né? Com a saída do Antônio Oliveira pro Corinthians, né? O Cuiabá ainda não anunciou o substituto. Imaginava-se que fosse o Armando Evangelista, que treinou o Goiás na temporada passada, né? Mas enfim, até o momento nenhum treinador foi anunciado. Sobre o Atlético Goianiense, que fez bastante contratações após o dia 24, né? Já tinha anunciado o Maguinho, o Rony, Adriano Martins, Wagner Love, Pedro Rangel, Emerson Júnior, Guilherme Romão, Alejo Cruz, Matheus Leta, Pedro Henrique e o Tylon. E após o dia 24, acertou a contratação do Emiliano Rodrigues, centroavante, vem emprestado do Boston River, lá no Uruguai, tá jogando muito bem no início do Campeonato Goiano. O Everson Rodallega, lateral esquerdo, que veio do Envigado, da Colômbia. O meia Danielzinho, que estava no Fluminense. O Lucas Cal, volante, que foi rebaixado com o América Mineiro, zagueiro de origem, vinha atuando como volante. O Yoni Gonzalez, atacante, que estava também no Fluminense, né? E o dois atletas do Internacional, que não estavam nos planos do Eduardo Cudê, o atacante Gabriel Barros e o volante Gustavo Campagnaro, né? O Campagnaro fez boa parte da sua carreira no futebol europeu, né? E o Gabriel Barros
que teve uma boa temporada em 2022 pelo Ituano, fez parte daquela campanha que o Ituano quase conseguiu acesso à elite do futebol brasileiro, né? Acabou batendo na trave, esbarrou naquela batalha de Itu, bastante conhecida, que o Vasco venceu por 1-0 e subiu para a Série A, tá? Mas, mesmo assim, ainda acho que é pouco, tá? Mesma situação do Criciúma, né? Eu não consigo garantir para o torcedor do Dragão que com essas contratações vai ser uma temporada mais tranquila, que o Dragão vai conseguir permanecer na Série A, porque, assim como o Criciúma, imagino que o objetivo seja esse, né? Levando em consideração também o trabalho do Jair Ventura, que conhece o elenco, pediu algumas contratações, né? Tem um modelo de jogo que facilita essa disputa para permanecer na Série A, mas, evidentemente, analisando a janela em si, as contratações em si, eu acho que está baixo, acho que precisaria aí mais de alguns caras que sejam protagonistas, né? Referente ao mercado do Atlético Paranaense, que já tinha contratado o Matheus Gamarra, o Robel Menítez e o Leonardo Godoy, depois trouxe o Gonzalo Mastriani, destaque do América Mineiro na temporada passada, o volante Felipinho, que vinha atuando muito bem pela Ponte Preta, né, na Série B, o Lucas Diório, centroavante que estava no Pachuca do México, e o Peterson, atacante do Flamengo, que inclusive está afastado do Atlético Paranaense, né? Eu não tenho informação dos motivos, talvez eu tenha, mas eu não lembro agora. Mas ele está afastado lá do Atlético Paranaense, tá? Então, sobre as contratações do Furacão, que eu já tinha elogiado, eu tinha achado bom o mercado do Atlético até o dia 24. Mesma situação do Cuiabá, tá? Dentro da situação, o Atlético investiu bastante. Acho boas contratações, né? O Matheus Gamarra, o Benítez, o Léo Godoy, o Mastriani, o próprio Felipinho pro elenco, o Diório pro elenco. Então, acho boa a janela do Atlético Paranaense, que agora será comandado pelo técnico Cuca, tá? Fortaleza, que tinha contratado Moisés, Luquinha, Santos e Tomás Cardona. E depois do dia 24, trouxe o Benjamin Kusevich, zagueiro que estava no Coritiba, foi rebaixado com o Coritiba e teve passagem aqui no futebol brasileiro também pelo Palmeiras. O Matheus Rosseto, que jogou pelo Atlético Paranaense, revelado pelo Furacão, estava no Atlanta United dos Estados Unidos. E o lateral esquerdo, Tauan Lara, revelado pelo Inter também, não estava nos planos do Coudet para essa temporada de 2024. Assim, cara, o Kusevich é uma incógnita, tá? Incógnita, desculpa. Quando ele era atleta do Universidade Católica do Chile, eu achava ele bom zagueiro. No Palmeiras ele não conseguiu ser protagonista. No Coritiba ele foi muito mal, né? Até pelo valor que foi investido por ele, foi um valor muito alto. Então é uma incógnita, não sei como é que ele vai corresponder. Também não sei se ele vai ser titular, né? O Matheus Soteldo é um volante que eu acho que tem qualidades que pode ser importante a nível do elenco, mas também não enxergo ele com garantias de que vai ser titular nessa equipe do técnico Vojvoda. Então, Lara deve ser reserva do Bruno Pacheco, tá? Então, referente ao mercado do Fortaleza, acho regular, tá? Eu gostei da vinda do Moisés, gostei da vinda do Luquinhas, acho a vinda do Tomás Cardona importante, do Santos também, mas os que vieram depois, eu fico com o pé atrás, eu tenho receio ainda, não consigo bancar também, não consigo garantir, tá? Sobre o mercado do Vitória, atual campeão da Série B, que já tinha trazido William Oliveira, Patrick Calmon, o PK, o Christian Zapata, o Caio Vinícius, o Eric Castilho, o Caio Dantas, Alexander Fintelman, Muriel, Lucas Esteves, Raul Cáceres, o Meia Luan, estava no Grêmio, o Everaldo, o Alejandro e o Daniel Júnior. E após o dia 24, né, anunciou o zagueiro Reinaldo, que também foi rebaixado com o Coritiba, o Luiz Adriano, que estava no Internacional, o Jean Mota, que estava no Inter Miami dos Estados Unidos, meia, o Luan, volante do São Paulo, e o Léo Naldi, destaque da Ponte nas últimas temporadas, assim como o Felipinho, né? Eles fizeram dupla aí em um certo momento na Série B do ano passado. Também é bom volante Leonardo, tá? Mas situação muito similar de Criciúma, de Atlético Goianiense. Opa, só um minutinho. Agora sim. Não consigo garantir que com essas contratações vai ser uma temporada estável pro Vitória. Achei boa as contratações do Leonardo, do Luan, do Jean Mota, do Everaldo, acho que pode ser importante, do goleiro Muriel, do William Oliveira, que eu acho bom jogador, o Alejandro também, né? O William Oliveira é bom jogador, também gosto muito, primeiro volante. O Jean Mota, que foi, na minha opinião, foi a principal contratação do Vitória para essa temporada. Mesmo diante disso, eu não consigo bancar, mesmo com o trabalho do Condé também, campeão da Série B, eu respeito quem tem opinião diferente. Mas eu acho que ainda tá baixo, eu acho que precisa de mais, precisaria, né? Janela fechou. De mais protagonistas, assim como o Jean Mota, assim como o Luan, devem ser, tá? Beleza.
Falei do Vitória. Agora vamos falar do rival, do Bahia, né? Que já tinha trazido o David Duarte em definitivo, o Everton Ribeiro, Jean Lucas, o Caio Alexandre, o Vitor Cuesta e o Iago, né? Que chega para o meio do ano, já tinha sido anunciado essa vinda dele a partir de junho, julho. E aí depois anunciou o Santiago Arias, lateral direito colombiano, que disputou a Copa do Mundo, tem passagem pelo PSV da Holanda, pelo Atlético Madrid da Espanha, estava no Cincinnati dos Estados Unidos, e o Oscar Estupiñán, que teve boa passagem no futebol português, estava no Hull City, era atleta do Hull City da Inglaterra. Teve uma passagem também no futebol francês. Referente ao mercado do Bahia, acho que não tem segredo, tá? Santiago Arias é um excelente jogador, já está recebendo elogios do torcedor do Vitória, acho que era importante trazer essa sombra para o Gilberto, os dois têm plenas capacidades de serem titulares nessa equipe do Bahia. É, grande jogador o Arias, gosto muito. E o Oscar Estupiñán chega para ser uma sombra do Everaldo. É, evidentemente havia uma expectativa do torcedor do Bahia de que o centroavante que fosse contratado seria para ser um cara, um homem-gol, protagonista, titular indiscutível. O Oscar Estupiñán não é esse cara. Eu acho que ele vem para disputar a posição com o Everaldo. São características um pouco diferentes, né? O Everaldo eu acho mais técnico, o Oscar Estupiñán é mais de atacar espaço, né? O Everaldo fica mais no espaço, né? Ele joga mais de costas, né? Tem esse jogo de parede, jogo aéreo. O Oscar é movimento para atacar espaço, de força física, de arranque, de explosão. São dois caras ok, né? Eu acho o Everaldo mais técnico que o Oscar Estupiñán, mas o Estupiñán também sabe marcar gol. Eu acho que é importante a vinda do Oscar. Então, como eu já tinha elogiado bastante o mercado do Bahia, né, porra, a vinda do Everton Ribeiro, do Jean Lucas, do Caio Alexandre, do Cuesta, do Iago, são excelentes contratações, e veio o Arias aí também, que é um excelente jogador. Então não há segredo, tá? Excelente, gostei muito do mercado do Bahia. Atlético Mineiro, que já tinha contratado o Gustavo Scarpa, e logo na sequência, depois do dia 24, anunciou a vinda do Bernac, que chega para o meio do ano, né? Vindo do Panathinaikos, revelado pelo Galo, né? E o Brian Palacios, atacante de beirada, canhoto, muito habilidoso, muito técnico, que vem do Atlético Nacional, tá? Então, referente ao mercado do Galo, eu acho bom o mercado. Gostei do mercado do Galo. Não acho excelente, acho que ainda falta, ou falta, né? Acho que seria fundamental ter mais um extremo, né? Eu sei que a vinda do Palacios é para suprir a saída do Pavon, mas eu acho que falta mais um extremo, não para ser titular, né, para compor elenco, destro, que atue pelo lado esquerdo, né? O Palácio atua um pouco mais pelo lado direito. Tem o Scarpa, que é um meia, tem o Bernat também, que tá atuando como meia no Panathinaikos. Então não sei se o Bernat chega para ser um extremo, chega para ser um ponta, e talvez mais um reforço para a defesa, né? Para ser excelente, mas sem dúvida alguma o mercado do Galo é muito bom, né? Bom, gostei bastante das contratações, foram reforços pontuais, mas que eu acho que fazem a diferença, tá? E sobre o rival, sobre o Cruzeiro, que já tinha trazido o Zaivaldo, o Rafa Silva, o Gabriel Veron, o Léo Aragão, o Lucas Romero, e o Juan Dineno, centroavante, bom centroavante o Dineno, a gente já tinha elogiado ele aqui no canal, tá? E logo na sequência trouxe o José Cifuentes, equatoriano, que disputou a Copa de 2022 no Catar. Estava no Rangers da Escócia, o zagueiro barra lateral Lucas Villalba, que estava no Argentino Juniors, e o Álvaro Barreal, revelado pelo Vélez, estava no Cincinnati dos Estados Unidos, jogou inclusive com o Santiago Arias, né? Eu acho essas três contratações muito boas, tá, cara? São três gringos, evidentemente, e três bons jogadores, eu acho que chegam para ajudar bastante o Cruzeiro, mas eu não consigo garantir que no, na janela do meio do ano o Cruzeiro não vá ter que fazer mais contratações. Eu não tô falando. Assim, eu acho, por exemplo, acho que falta mais um zagueiro, né, de confiança para o Cruzeiro. Acho que falta mais um volante, tá? Mais técnico, né? Por exemplo, o Romero e o Cifuentes são caras de força física, de pegada na marcação. O Cifuentes sai um pouquinho mais, o Romero mais primeiro volante, né? Acho que falta um cara um pouco mais técnico, um segundo volante mais técnico, mais refinado, e um extremo, né? Um extremo, por exemplo, qual é o principal extremo hoje do Cruzeiro? O principal ponta? É o Arthur Gomes, né? Então, eu acho que falta mais um ponta habilidoso, de drible, de arranque, que tenha a capacidade de finalização boa. Então, por isso, eu não vou considerar o mercado do Cruzeiro bom. Eu, obviamente, eu gostei da vinda do Zé Ivaldo, do Romero, do Dineno, do próprio Veron, e dos outros três que eu citei. Mas,
diante do elenco, diante das circunstâncias, eu entendo tudo, né? Que o Cruzeiro ainda está reformulando. Não preciso ficar falando isso, é muito óbvio, né? Então, por isso, por achar que ainda faltam peças pontuais, eu analiso o mercado do Cruzeiro como regular, tá? Vamos para a Juventude? Indo para as equipes do sul do país, né? São o Juventude, o Grêmio, o Internacional. Vão ter três clubes aí na elite do futebol brasileiro nesse ano. Vamos lá. O Juventude já tinha anunciado o João Lucas, o Edson Carioca, o Everton, o Renan, o Kaique, o Jean Carlos, o Rodrigo Sam, o Lucas Barbosa, o Luiz Oyama, Jefferson Rildo, Lucas Freitas, Cleiton Gilberto e o Eric Popó. E após o dia 24, anunciou dois goleiros: o Matheus Klaus, que veio do Bahia, e o Gabriel Vasconcelos, que veio do Coritiba, tá? O Matheus Klaus deve ser uma opção, não sei se ele chega para ser titular, e o Gabriel Vasconcelos também é uma incógnita, né? Quando ele estava na Itália, eu gostava muito. Já vi ele muito bom goleiro, né? Teve boa passagem por lá. Mas, cara, aqui no Coritiba, principalmente na temporada passada, ele teve falhas. Evidentemente, a temporada do Coxa não foi boa, né? O Brasileirão do Coritiba foi muito ruim. Foi uma, se eu não estou enganado, foi a segunda pior defesa. A segunda defesa mais vazada do Brasileirão. Só ficou atrás do América, né? E o Gabriel teve falhas, né? Acumulou erros. Enfim, foi uma temporada muito estável. Eu acho ele bom goleiro, tá? Mas ele foi vem de talvez o seu pior momento da carreira. Então, dito isso, analisando todo o resto, tudo que foi. Todos os outros que já foram contratados, eu acho que é abaixo, a mesma situação. Roger Machado no início de trabalho. Enfim, cara, também não consigo garantir pro torcedor do Juventude que a equipe vai permanecer na Série A com essas contratações, tá? Tomar uma água aqui para falar sobre o mercado do Internacional, né, que chamou bastante atenção. Enfim, trouxe o Johan, o Ivan, o Alário, o Robert Renan e o Borré, que chega agora, né? E foram anunciados, né? Foram trazidos, acertados antes do dia 24. E depois o Inter acertou com o Thiago Maia, o volante estava no Flamengo, Wesley, que estava no Cruzeiro, o volante Bruno Gomes. Que foi rebaixado com o Coxa. O Fernando, volante que ia para o Inter, depois foi para o Vila Nova, acertou com o Vila e retornou agora para o Internacional. E o lateral esquerdo, Bernabei, é argentino. Teve uma forte passagem aqui no futebol sul-americano pelo Lanús, né? E estava no Celtic da Escócia, da reserva por lá. Assim, cara, vou te falar, o mercado do Inter é muito bom, muito excelente. Eu acho, cara, a vinda do Thiago Maia, a vinda do Fernando para entregar mais opções para o meio-campo, né? Os outros eu já citei, né? Os que foram anunciados até o dia 24. Bruno Gomes para compor elenco. Bernabé, que chega para ser uma sombra para o René. Faltou muito isso na temporada passada, né? Então o Alara não conseguiu ser essa sombra. Então, rapaziada, sem segredo algum, o mercado do Inter é excelente, tá? Acho que todo mundo concorda, né? O mercado é muito bom, né? E sobre o rival, sobre o tricolor gaúcho, o Grêmio, que já tinha trazido o Marquezinho, o Soteldo e o Dodi. E logo depois do dia 24, anunciou o centroavante Diego Costa, que estava no Botafogo na temporada passada, o Duqueiroz, que estava no Zenit, o lateral esquerdo, o Mike, que era do Guarani, e o Pavon, atacante, que era do Galo, tá? Referente ao mercado do Grêmio, eu acho regular, tá? Assim como do Cruzeiro, foram peças pontuais, foram, acho, pô, o Marquezinho, o Soteldo, o Dodi, boas contratações, Diego Costa, um 9 para suprir a saída do Soares, o Duqueiroz, o volante que pode ser importante, o Mike para ser reserva do Reinaldo, o Pavon, atacante de beirada, que deve fazer o trio de ataque com ele, o Soteldo e o Diego Costa, quando o Soteldo estiver saudável, né? Ele tá lesionado, tá machucado. Mas assim, cara, eu acho que ainda faltam peças, né? Acho que falta, por exemplo, a gente consegue garantir que o Mike vai ser uma boa sombra, um bom reserva para o Reinaldo? Eu não consigo garantir isso, né? Do lado direito tem o João Pedro e tem o Fábio, beleza. Mas pro lado esquerdo, vai ser só o Reinaldo novamente para essa temporada? E pra zaga, cara, acho que falta mais um zagueiro, acho que falta um cara para chegar e tomar conta da posição. Não tem isso. Não teve esse zagueiro, pelo menos nessa janela, né? Acho que falta ainda mais um extremo, só Pavon, só Soteldo. Cara, é forçar muito os caras. Soteldo se machuca, quem vai jogar? Vai jogar o Galdino aberto pelo lado direito, o Pavon vai ser deslocado pelo lado esquerdo.
Galdino é um meia que atua aberto, né? Canhoto. Tem um moleque que eu esqueci o nome dele, que se foi destaque da Copinha e tá subindo agora. Mas é garantido que o moleque vai dar essa resposta a curto prazo? Eu acho o moleque muita qualidade técnica, muito promissora. Eu esqueci o nome dele agora. É, mas é garantido que o moleque vai dar essa resposta já no Brasileirão? Já há 1, 2 meses? Então, sim. Por isso, eu não considero a janela do Grêmio boa, considero regular. Ainda faltam algumas peças pontuais, ou faltaram, né? A janela já se encerrou. O Bragantino, que acertou com o Nathan, né? Eu já tinha acertado com o Nathan e com o Douglas Mendes, né? O retorno do Douglas Mendes. Logo depois só veio o Lincoln, meia de muita qualidade, que estava no Fenerbahçe. Eu acho um excelente jogador, tá? Mas, dito isso, eu acho o mercado abaixo, cara, do Bragantino, assim. Por exemplo, teve a saída do Léo Ortiz. Quem é que vai jogar no lugar do Léo Ortiz? Vai ser o Douglas Mendes? Vem jogando o Luan Cândido, que é lateral esquerdo de origem, com o Barbieri jogou como extremo, como ponta. Cara, como zagueiro não tá rolando sem bola, né? Com bola nos pés, ele tem qualidade para construir e tal. O Caixinha gosta muito disso, mas e sem bola, velho? Um atleta pouco combativo. O Júnior Santos, porra, com todo respeito, né? Deitou e rolou na primeira partida pela Sul-Americana. Então eu acho abaixo o mercado do Bragantino. Eu acho que faltaram peças, cara, assim, de verdade. Teve a saída do Adelan e veio o Natan, beleza, mas, sabe, faltam jogadores para ser protagonista. Eu entendo que os mercados do Bragantino são pautados para atletas mais jovens, né, com potencial de revenda, né, para que eles sejam trabalhados depois do Bragantino revendo esses atletas. Eu entendo tudo, mas mesmo assim, a minha opinião é que o mercado é abaixo. O Lincoln não tem esse, né. Não é um atleta com preço de revenda, é um atleta para chegar e resolver. E eu acho que faltou mais uma outra peça com esse protagonismo, né? Talvez para zaga, talvez um centroavante, né? Eu sei que o Caixinha também não gosta de. Não é que não gosta, né? Não vem utilizando um cara, ou não utilizou na temporada passada, um cara mais fixo, né? Um cara mais 9 de referência, gosta de cara mais de mobilidade, né? Como o Borbas, como o Sacha. Mas eu sinto às vezes falta desse 9 de imposição, desse 9 de referência que a gente fala e não. Aquele é o homem gol. Então, mais um ou outro protagonista aí, ó, aí eu colocaria mercado do Bragantino melhor. Nesse momento eu acho abaixo, né? Achei abaixo nessa última janela. O Palmeiras, que já tinha anunciado Aníbal Moreno, Bruno Rodrigues e o Caio Paulista, logo depois trouxe o Lázaro e o Rômulo. Lázaro, que estava no Almeria da Espanha, revelado pelo Flamengo, e o Rômulo, destaque aí do Novo Horizontino nas últimas temporadas. Cara, referente ao Palmeiras não tem segredo, né, velho? Mas outros dois atletas bem importantes pro elenco, a gente sabe qual que é o time titular do Palmeiras, né? E Lázaro e Romo vêm para ser muito importantes a nível do elenco, se encaixam perfeitamente no modelo de jogo do Abel Ferreira. O Palmeiras é uma referência, né, no futebol brasileiro. E aliado à vida do Aníbal Moreno, que tá jogando muito nesse início de Paulistão, do Bruno Rodrigues, que se lesionou, mas também é um baita jogador, eu gosto muito, e do Caio Paulista para compor elenco, né? Sem segredo, Verdão, beleza? Excelente, ok? Foram cinco contratações, mas cinco contratações pontuais e muito importantes. O Palmeiras, assim, a um certo momento faltou caras para essas posições a nível do elenco na temporada passada, mesmo com o título do Brasileirão, né? Mas agora consegue suprir aí com essas vindas. O Corinthians, que já tinha contratado Hugo, Ranieri, Félix Torres, o Diego Palacio, Rodrigo Garro e o Gustavo Henrique, trouxe na sequência o centroavante Pedro Raul, jogou no Goiás. Foi destaque do Goiás, né? Jogou no Vasco aqui também. Vou tomar um agora aqui. No Vasco aqui no futebol brasileiro, também jogou no Botafogo. E tava no Toluca do México, né? Lateral direito, o Mateuzinho, que tava no Flamengo. O Igor Coronado, que foi durante algumas temporadas destaque do Al-Ittihad, meia de muita qualidade técnica. Eu acho muito bom jogador. Se lesionou, né? Ainda não estreou no Corinthians. O Pedro Henrique, atacante que tava no Internacional de beirada. O Corinthians tava precisando desse cara. E eu acho o Pedro Henrique um baita jogador. E o zagueiro Kaká, recentemente anunciado, né? Atleta de uma equipe japonesa que eu não lembro o nome agora. Ele estava emprestado na temporada passada para o Atlético Paranaense, né? O Cuca, quando chegou ao Furacão, pediu que o Kaká permanecesse. Ele optou por ir pro Corinthians. E assim, cara, acho o mercado do Corinthians excelente, velho. De verdade mesmo. Eu sei que tem gente que não gosta de algumas contratações, mas assim, Pedro Raul 9 de características diferença do Yuri Alberto para ser uma sombra, o Mateuzinho lateral direito para ser uma sombra do Fagner, o Igor Coronado com capacidade de ser um camisa 10 ao lado do Rodrigo Garro para ser titular, o Pedro Henrique um extremo para ser titular também, o Wesley que vem jogando muito bem nesse início de Paulistão, uma outra opção pelo lado esquerdo, né? O zagueiro Kaká para entregar uma alternativa para o Antônio Oliveira para
ter uma saída com três, né? O Kaká sai muito pelo lado, né? Inclusive no Furacão na temporada passada atuou no sistema com três zagueiros, ele sendo esse cara um pouco mais deslocado pelo lado direito. Já tinha trazido o Hugo para ser a opção do Diego Palacio, Diego Palacio também. O Félix Souza, o zagueiro, pode ser esse cara mais centralizado no sistema com três zagueiros. O Ranieri, preciso nem comentar, né? A melhor contratação do Corinthians para essa janela. Junto com o Rodrigo Garro, meia que vinha se destacando lá no futebol argentino, e o Gustavo Henrique também, um outro cara que pode ser mais centralizado aí, ou pode jogar um pouco mais deslocado pelo lado esquerdo. Então, se eu já elogiei o mercado do Corinthians, eu acho excelente, eu acho muito bom mesmo. Obviamente, eu não estou entrando no mérito da questão financeira, se o Corinthians vai se endividar, eu não estou entrando em nada disso, estou falando campo e bola, né? Qualidade desses jogadores, eu acho que a janela foi muito boa. E a janela do São Paulo, que já tinha trazido o Eric, Luiz Gustavo, Damian, Bobadilha. E o Ferreirinha trouxe o André Silva, sem segredo, né? Destaque do Vitória de Guimarães nessa atual temporada lá no futebol português. Vem para ser o reserva do Caleri, tava precisando disso, né? O São Paulo sentiu falta, né, na temporada passada, principalmente quando o Caleri se lesionou, né? E teve que passar por cirurgia logo após a Copa do Brasil, na reta final do Campeonato Brasileiro. Faltou esse cara e eu acho que o André Silva chega para ser esse jogador. Então, o mercado do São Paulo é muito bom, é bom, né? Muito bom, não, ele é bom. Acho que as peças foram pontuais e para reforçar bastante o elenco. Gostei, achei bom o mercado do São Paulo, tá? O Botafogo, que já tinha trazido o John, o Jefinho, o Alexander Barbosa, o Lucas Alter e o Savarino. Na sequência, acertou com o Luis Enrique, atacante revelado pelo Fluminense que estava no Real Betis da Espanha. O Pablo, zagueiro que vem para compor o elenco que estava no Flamengo. O Damian Suárez, lateral direito, que estava no Retafe da Espanha. O Gregory, estava no Inter Miami, volante, Estados Unidos. O goleiro Raul, que estava no futebol gaúcho, goleiro que deve compor elenco, né? O Oscar Romero, meia barra extremo, que estava sem contrato, né? Mas ele tem passagem forte no futebol argentino, no Racing, no São Lourenço, no Boca. Seu último time foi no futebol turco. E acertou, né, com o Alan e com o Igor Jesus. Volante Alan, Igor Jesus, centroavante. Né, para ser o reserva do Tiquinho, para ser a sombra do Tiquinho. Os dois caras que estão no Emirados Árabes chegam ao Botafogo no meio do ano. E pode vir o Thiago Almada, né? O Botafogo fez uma proposta e a proposta é para que o Thiago Almada venha para o Bota no meio do ano. Não sei se ele vai acertar, né? Não sei se essa transferência vai acontecer, então por isso que está com um ponto de interrogação, tá? Referente ao mercado do Botafogo, acho bom o mercado, tá? Gostei bastante. Acho que ainda falta um zagueiro para ser excelente, né? E é isso, os extremos têm muita qualidade. Talvez o segundo volante é porque o Cauê tá surgindo muito bem para ser a sombra do Tietê. O Patrick de Paula tá voltando de lesão, então também deve ser segundo volante, né? O Oscar Romero vem para ser a sombra do Eduardo como meia. O Igor Jesus sombra do Tiquinho. Então achei o mercado do Botafogo bom, tá? Só não coloco como excelente porque falta mais um zagueiro aí. Talvez um segundo volante. Talvez, talvez. Mas é bom, gostei no mercado do Botafogo, tá? Sobre o mercado do Vasco, que já tinha acertado. Deixa eu tomar uma água rapidinho. Vamos lá. Já tinha acertado com o Watson, o João Vitor, o David e o Robert Rojas. E na sequência, depois do dia 24, anunciou o Sforza, volante que era do Newell's, passagem pelas categorias de base da seleção argentina. Goleiro Kehler, que estava no Internacional. O volante Galdames, que estava no Genoa da Itália, tem passagem também pela Cremonese lá no futebol italiano. Bom jogador, já está sendo titular, né? Eu elogiei bastante quando ele veio e achava que ele tinha plenas capacidades de ser titular ou para ser uma sombra do Paulinho. O Paulinho se lesionou e o Galdames vem atuando, né? Muito bom jogador, gosto muito. O Vitor Luiz, lateral esquerdo, para ser a sombra do Piton, estava no Curitiba na temporada passada. E o centroavante Cleiton Silva, destaque do Casapia no futebol português na atual temporada, tá? Cleiton para ser reserva do Verratti, Vitor Luiz para ser reserva do Piton, o Galdames seria para ser uma sombra para o Paulinho, se lesionou, vem atuando, o Kehler para ser uma sombra do Léo Jardim, o Sforza, um volante que tem capacidade para ser titular também, mas é um atleta promissor ainda, o Vasco pode ter um preço de revenda. Dito isso, gostei do mercado do Vasco, mas ainda não é suficiente, tá? Acho que falta um extremo, acho que falta um lateral direito, acho que falta um zagueiro ainda, né? Acho que essas posições. O Cleiton Silva vem para ser reserva do Verrete, né? Ao longo da temporada.
E quem é o reserva do Payet? Então, né? Então acho que falta reserva para o Payet, um lateral direito. E um lateral direito. E um zagueiro, né, cara? Acho que falta o zagueiro. Então o mercado do Vasco é regular. Eu gostei da vinda do Clayton Silva, do Galdames, do Sforza, do Robert Renan, do João Vitor, o Adson, o David, o Kehler, o Vitor Luiz podem ser importantes, mas mesmo assim, não vou ser repetitivo para falar o que eu já falei aqui, tá? Sobre o mercado do Fluminense, que já tinha acertado com o Antônio Carlos, Renato Augusto, o Terans, o Felipe Alves, o Gabriel Pires, o Douglas Costa e o Yandu Kumi, trouxe na sequência o Marquinhos, tá? Dentro do contexto, dentro do modelo de jogo do Fernando Diniz, assim como eu já tinha falado, né? Não há muito segredo, achou o mercado do Flu bom, né? Poderia ser melhor? Poderia, né? São muitos atletas experientes que o Fluminense contratou, e isso pode acabar influenciando negativamente, né? Mas, por outro lado, dentro do modelo do Diniz, que tem a capacidade de recuperar jogador, pode recuperar o Gabriel Pires, o Douglas Costa, o Renato Augusto, o Terans, né? O próprio Marquinhos, que não vinha tão bem assim lá no futebol inglês, ele que é revelado nas categorias de base do São Paulo, estava no Norwich, se eu não estou enganado, né? Na Inglaterra. Dito isso, eu acho o mercado do Flu bom, né? Eu acho um passo acima do regular. Bom, o modelo do Diniz favorece as características desses caras que foram contratados. Se fosse outro clube, eu ia falar, meu Deus do céu, cara. Ia ficar com muito pé atrás, né? Se fosse, por exemplo, num outro modelo de jogo, num outro estilo, com outro treinador. Mas dentro do modelo do Diniz, me deixa um pouco mais confortável. Dá mais confiança para colocar o Flu como mercado bom, tá? E sobre o mercado do Flamengo, que já tinha trazido o De La Cruz e o Matias Vinha, acertou recentemente com o Léo Ortiz. O Flamengo é poupa tempo, né, velho? Três excelentes contratações. De La Cruz vem para se titular. O Léo Ortiz também, excelente zagueiro, zagueiraço que era do Bragantino. E o Matias Vinha também acho que tem plenas capacidades de ser titular. Deve disputar a posição com o Ayrton Lucas. Então, mercado excelente do Flamengo. Tá? E ficou assim, então, a nossa análise dessa janela de transferências do início do ano, que se encerrou ontem, né? Dia 7 de março. Mercados excelentes: Bahia, Inter, Palmeiras, Corinthians e Flamengo. Mercados bons: Cuiabá, Atlético Paranaense, Atlético Mineiro, São Paulo, Botafogo e Fluminense. Mercados regulares: Fortaleza, Cruzeiro, Grêmio e Vasco. E os mercados que estão abaixo, né? Que não me dá confiança, né? Criciúma, Atlético Goianiense, Vitória, Juventude e o Red Bull Bragantino. Acho que é isso, né? 5, 4, 6, 5, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. É isso, rapaziada. Acho que a análise é essa. Se você discorda, pode discordar tranquilamente nos comentários, mas evidentemente sem atacar o amiguinho, né? Sem faltar com respeito. Você tem total direito de não concordar comigo, de achar a minha opinião horrível, ruim. Mas, sem faltar com respeito, você pode deixar a sua opinião aqui nos comentários. Beleza, rapaziada? Muito obrigado pela audiência, um grande abraço. E olha, a análise de quase individual de quase todas essas contratações estão aqui no canal Quatro Linhas. Se você pesquisar o nome do jogador, né? E o clube que ele tá, com certeza você vai achar a análise individual de cada contratação dessas equipes da elite do futebol brasileiro neste ano. Beleza? Um grande abraço e até a próxima.